Fala galera, Pandora na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez, não é agora que eu vou fazer o 98, calma. Mas vou fazer o Exodus. Tá? Para isso, vai demandar um bom tempo. Então, lá no archive, faça a pesquisa Mr. FPGA Exodus. Ou só mesmo, né? Não, não foi. Isso é FPGA. Olha isso agora vai. Beleza, achou um monte de coisa. Vamos achar o que tem os 300 jogos do Freeze Pitch. Ele que o cara que criou gerencia aí essa parada aqui, traz várias facilidades para quem gosta de jogos de DOS. Mesmo também não veio uma pesquisa legal, muita coisa. Exo DOS. Posso estar falando besteira, mas esse cara aqui é como se fosse o SofaRun, tá? Do... Aqui, achei. Top 300. Ele é como se fosse o SofaRun, tá? Quem joga no MSX, o criador dele fez meio que... ajudou aí a organizar e testar esses jogos, tá? Aqui também tá o GitHub dele, vou deixar aí na descrição. Galera, tenha paciência, porque tem que baixar muitos arquivos. É uma tonelada. Aqui tá o Git, para poder fazer as atualizações, tá? E aqui você baixa todos os arquivos necessário para descompactar o disco virtual. Ó, cada um tem 4 GB, só o último, os últimos ali que tem 2 GB. Então, se tiver uma internet boa, vai ser rápido, senão, paciência. Muita paciência. Aqui está o top 300, update. Vou baixar o script, o arquivo de script dele. Nós podemos colocar no diretório de scripts do Mister. Aqui está um step by step, ó. Você pode fazer como ele faz aqui. Se você acompanha meus vídeos, você vai saber como entrar no diretório, como fazer um wget, como mudar as permissões caso você estiver usando um disco externo, tá? Salvar ele aqui no diretório que nós já estamos trabalhando, do Mister Exodus. Beleza, esse é o jeito mais fácil, tá pessoal? Arquivos de inicialização dele também baixei. Tá aqui os dois arquivos, um é o diretório de scripts, aliás, e vamos jogar esses dois arquivos lá dentro. Maravilha, tá lá.
Agora temos que descompactar todos esses arquivos aqui. Você vai precisar do 7-Zip, tá, galera? Tá aqui. O 7-Zip instalado aqui. Eu vou instalar, galera, e descompactar aqui. É fácil, procura aí 7-Zip, baixa, instala e aí é só pedir para extrair os arquivos. A partir do 001 ele vai extrair todos os arquivos. Aqui já tem, tá vendo, ó, os dois HDs, o CD e o flop. Então, vou lá no diretório dele, MS-DOS. Nós temos que passar todos esses arquivos de CD para o diretório CD e todos do flop para o flop. E os dois discos virtuais. Vamos transferir. Ah, isso vai demorar um tempão, então eu vou acelerar o vídeo e voltamos assim que concluir aí a transferência. Bom, galera, voltei. Vai demorar muito. Acho que o ideal aqui é eu dar um pause no vídeo e voltar só quando tiver transferido tudo. Então vai ter um corte aqui e volta em seguida. Beleza, transferido. Vamos lá, pessoal, fiz cagada. Isso que dá uma olhada na documentação antes de fazer, né? Ele não pode estar no subdiretório dentro do diretório do core, tá? Então nesse caso eu vou ter que fazer algumas modificações, beleza? Ou seja, tem que colocar no CD da raiz do core, no flop da raiz do core e as imagens também na raiz do core, tá?
caso eu vou só mover ele, tá? Vou passando tudo pro CD. Que é bem rápido porque na verdade ele só está mudando os ponteiros no file system do Linux que roda lá. Não tem nada nesse diretório, podemos apagar. Temos que mover tudo que está no flop também. Mesma coisa, move to. Vamos deixar no flop que está na raiz do core. Ok. Bem rápido também. Podemos apagar. Essa sonda eu não vou levar. Essa sonda é a que ele colocou no archive. Deve estar desatualizadas. Tá aí, ó. Os arquivos transferidos. Script também. Vamos editar ele. Lembrando que meu perf é USB, tá galera? Eu uso um HD externo. Total USB 0, salvo e sai. Mas podemos atualizar ele com sucesso, jogando o diretório correto. Bom, agora aqui no Mister, vamos executar o update. Tá aí, tá atualizando. Beleza, atualizado. Vamos até o core. Vamos mapear o HD. Lembrando que eu passei ele para a raiz, tá? Eu só não demonstrei aqui no vídeo, mas eu tive que colocar também na raiz. Tá aí, mapeado os dois discos de boot e o de jogos, como resetar e aplicar. Viu que ele subiu bem rápido ali o boot do Exodus. Tá aí galera, basta escolher o jogo que você quer jogar. Ele vai te dar a opção se você quer entrar nas configurações, tá? Ou se você quer iniciar o jogo, qual tipo de som. É sucesso, galera. Vamos ouvir um pouquinho aí dessa introdução desse jogo.
Isso aí, galera, valeu. Mais um vídeo aí pra coleção. Fortalece o canal. Qualquer dúvida aí na descrição. Abraço, fui!